Olá, aqui quem fala é o Lucas, trazendo aqui para vocês o segredo de Tag der Toten, que, igual vocês viram de fundo, vocês vão para um lugar secreto no qual podemos ver Marte, e de fundo começa a tocar a música do loadscreen do mapa Shangri-La, meio que confirmando uma teoria antiga no qual falavam que Shangri-La se passava em Marte. Legal isso daí, mas como que eu cheguei para poder ganhar o troféu secreto lá? Sinceramente, sorte. É questão de sorte você usar o lançador e ele te jogar para a ilha. Tanto que não existe um lançador específico. Todos os três lançadores do mapa podem jogar você para a ilha. E eu digo que é pura sorte mesmo, porque faz 3 dias que eu estava tentando ir e não conseguia. Atualmente existe um método que pode facilitar a chance de você ir para essa ilha, e os créditos para esse método vai para o Greg FPS. E o método é: todos os jogadores da sessão precisam ficar correndo em círculo em cima do lançador da instalação e pronto. Apenas fiquem todos andando em círculo que uma hora o lançador vai ativar e alguém será lançado. Vocês terão que ficar repetindo isso algumas vezes. Se o lançador ativar e ninguém for para a ilha, apenas volte e continue rodando em círculo. Com todos os 4 em cima do lançador, aumenta muito a chance de pelo menos uma pessoa ir para lá e conseguir o troféu. No meu jogo, nós estávamos usando o perk do Stamina Up, a katana para andar mais rápido sobre a plataforma e o elixir que carrega o especial. E na minha quinta tentativa que o lançador ativou, eu tive a sorte de ser o que for lançado para a ilha. A pessoa que for lançado para a ilha, ela vai cair ali na água e ela precisa nadar até conseguir chegar no local do easter egg e ganhar o troféu. Aqui eu recomendo usar o elixir falando de regeneração, pois enquanto você nada, você irá recuperar a vida, que irá te ajudar a não morrer, e quando você congelar na água, apenas aperte o botão corpo a corpo bem rápido para não perder tempo e não acabar morrendo por causa disso. Caso você não tenha esse elixir e esteja usando o aquecedor para se mover mais rápido, e quando estiver quase morrendo, use o especial para recuperar a vida e você conseguir chegar ali no local. Chegando ali no local, vocês verão que irá começar a tocar a música do loadscreen da Shangri-La, igual eu falei, e você irá ganhar o troféu. E antes que eu me esqueça, você precisa estar em um jogo co-op. Se você tentar solo, eu digo que é 98% de certeza que você não irá conseguir ir pra lá. Eu digo isso por experiência própria mesmo. E igual eu disse, até o momento que eu estou gravando esse vídeo, é 100% sorte para chegar ali. Se descobrir um jeito correto de ir pra essa ilha sem ficar rodando em círculo em cima do lançador, eu atualizo a descrição do vídeo com o jeito correto. Mas enfim, esse foi o vídeo. Se gostou do vídeo, peça clique em gostei. E se não for inscrito do canal, se inscreve aí para não perder os próximos vídeos. E tchau!